De madeira, você pega fogo e ninguém morre. Eu tô indo pra lá, daqui a pouco você tem um chão. Você fica aqui, demônio. Vem cá, Fabiola. Você botou esse corselê, mas acho que não adiantou muito não. Você... É porque esse corselê é de elástico. Porra, que merda. Quando você tirou o óculos, você achou que deu diferença? Era melhor com óculos, sabia? Isso, eu acho que é beleza. É, regatinha, filha. Eu gosto do tom da Every night is a reason you... Camila. Não deixa, isso aqui é cabelo, velho. Não destruir isso, meu amor, isso aqui é melhor do que você tem. Caralho, parece que cagaram na sua cabeça. Parece que o bom passou e... Parece meu cheque, bicho, na cabeça do pobre vó, filho. Isso é assim mesmo. Seu cheque é duro? Depende do que eu comi no dia. Que merda. Fabiola, tu já dançou uma vez ou tu vai entrar e seja o que Deus quiser? Ah, eu já dancei quadrilha em festa de rua. Olha que gracinha. Uma experiência de dança, né? Ah, mas foi ruim me tirar do grupo. Tu não passou na quadrilha? Não, só dancei um dia e falaram, tá uma merda, sabe? O dançarino que ensaiou a Fabiola a primeira vez falou assim, vamos fazer um passo voador, né? Passo aéreo. Passo aéreo da bicha. Qual? Gol, canto, gol, bicha. Aí a outra, bota o pé aqui, levanta aqui. Quando a bicha vai atacar a Fabiola, pá, no chão. Ai, meu Deus do céu, vai acabar igual a Luciana, ela aleijada na cadeira de roda. Vai ser horrível. Então, boa sorte pra você, seja o que Deus quiser, que Exu te acompanhe. Tá bom? Eu queria dizer que se eu ganhar o prêmio, eu vou fazer uma doação maravilhosa para uma fundação nova que está abrindo. É a fundação Minha Casa, que está funcionando na minha casa. Que linda fundação! Se vocês quiserem doar o nome, você vai abrir a sua escala 7832-8950. É o meu celular, depois eu dou para ela, tá bom? Um abraço para a Fabiola Michelli!